O momento mais emocionante da minha vida foi quando Melk nasceu. E eu pude ver outro momento muito emocionante na minha vida foi quando eu liguei para minha esposa, que ela estava na minha sogra. E aí eu olho na câmera e eu vejo meu filho andando. Então, nem tenho muitas palavras para dizer que o tamanho dessa emoção de ver um pedacinho de mim, ele poder estar andando, ele já está começando a falar também algumas palavras, como neném, a mamãe, o papai ele falou uma vez só, mas ele já falou vovô. Então é muito gratificante ver a gente ver nosso filho. Se fosse filha também seria gratificante, mas meu maior sonho era poder ter o meu primeiro filho homem. Eu pedi isso pro Criador e eu tenho certeza que ele ouviu, porque ele me deu, ele realizou minha vontade. Que a minha vontade também não é só minha, né? Se ele realizou o meu desejo que eu pedi para ele em oração, então também era vontade dele. Então é muito gratificante ver a gente poder ver nosso pequenininho tá andando. Daqui a pouco ele tá do tamanho da mãe, porque a mãe não é muito alta. Eu também não sou muito alto, não, mas eu sou bem maior que ela, né? Claro. Então, mas uma coisa, um sentimento gostoso, maravilhoso. Até que quando eu lembro disso, eu fico emocionado, fico muito contente, muito feliz por isso. Então, não tem palavras. Eu vou deixar as minhas redes sociais aí, quem quiser me acompanhar. Acompanhar o Melk também. E também vou colocar uns pedacinhos dele andando comigo também. E forte abraço. Nossa, vem cá. Vem. Ah.